galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Vocês viram aí que eu tô muito de boa hoje, porque, rapaziada, hoje eu tô aqui, mano, em Balneário Camboriú, de Porscheira, Panamera. E galera, vou fazer um vídeo, mano, que eu gosto muito de fazer aqui no canal, que é aquele videozinho clássico, causando de carro, naquela acelerada, isso tudo na beira da praia, rapaziada. Vocês estão ligados que aqui em Balneário Camboriú a praia é bem movimentada, o bagulho tipo passa muita gente. E a Porscheira, mano, agora ela tá de ronco novo, porque a gente mexeu no escapamento dela, ó. Então tipo, será que tá causando, rapaziada? A gente vai descobrir nesse vídeo aqui agora. Vou preparar aqui as câmeras no carro. Peço ajuda de vocês deixando um like nesse vídeo, comentando aqui embaixo aqui, ó, o que vocês acham desse quadro aqui no canal. E galera, me desejem sorte. Vamos sair daqui agora. Será que a Porsche vai causar na beira da praia hoje? Vamos descobrir. Vamos sair daqui, vamos preparar as câmeras e arriba, meu amigo, que a Panamerona vai berrar. Já tá berrando, mano. O difusor tá aberto? Tá aberto, eu acho, hein? Aberto, bebê. Bom, bora lá, rapaziada. Let's go. É, rapaziada, ó, câmera posicionada. Vamos ligar o motor? Vamos ligar o motor, né? Vixe Maria, hein? Agora sim, hein? Ó, o mano ali já deu um salve de nós. Falou, um restaurante ali, já vamos, quer comer ali, experimentar um rango top. Eu falei, top, bora. Let's bora. Agora, vai dar aquela causadinha, né, mano? Em Balneário Camboriú. Essa aí, a Porscheira tá berrando, meu povo. Berrando, mano. E tipo assim, mano, aqui é muito da hora, né? Ó, mostrar aqui, ó. Vou dar com essa câmera pra vocês, ó. Spreadzão aqui, mano. Bastante coisa. Olha o jeito que eu tô aqui pra gravar esse vídeo, mano. Olha o jeito que eu tô. Uma câmera na testa. Vendo a novinha passar ali. Daquele jeito, né? Ih, a Porscheira braba, acelera. Se acelera, já quer andar, mano. No neutro é melhor. Tá pipoco, filho. Ah, esquece, hein? Esquece, mano. Bom, vamos que vamos, que não vai passar ali na beira da praia. Dando aquela causada. E, mano, a lesão que eu tenho certeza que vai ser top, mano. Agora que a Porscheira tá de escapão, a conversa é outra. Ó, os popzão dela, ó. Pipocando, velho. Pipocando, tio. Cê é louco, mano. Agora o bagulho tá assoviando, velho. Turbinona do bagulho e chega, tá. Cê é louco. Mano, o bagulho não tem quem não olha, velho. Depois que mudei o escape dela, rapaziada, ficou muito chamativa, mano. Tava chamando muita atenção. Salve! Beleza? O pessoal já até reconhece nós aqui de longe, mano. O escapão original já não tava muito assim, né? Porque, tipo, ela ficava muito quietinha, mano. Muito de boa. O branco dá um pipe. Acho que lá ali na frente ali eu já posso virar pra cair na praia. E vai ser daquele modelo. Cê é louco, o bagulho ficou berrando, hein, mano. Rapaziada do céu, mano. A Porscheira mudou completamente, mano. Depois fez essas alteração, velho. Tá monstro, mano. Tá monstro, monstro mesmo, mano. A beira da praia ali vai ser da hora, hein. Aí, ó. Cê é louco, tio. Cê é doido, mano. Ai, meu Deus do céu. Será que eu viro ali com aquele carro? Eu viro, hein? Acho que eu viro, hein, mano. O pai é o toque. Calma aí, tiozão. Calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí.
céu. A mão do guarda chega a coçar pra assinar a multa, hein? É causa mesmo, hein, mano? Você é louco, parceiro, berrando desse jeito. Beira da praia, mano. Salve! Eu quero ver o bagulho não berrar, hein? Mano, ele deu um salve de nós ali, ó. Nervosa a moto, hein? Agora aí, ó. Causadinha. Mano, parece que não tem quem não olha, velho. Tipo, não tem quem não olha, mano. Tipo, chama muita atenção, velho, desse jeito. Foi que mudou o escape, rapaziada. Você é louco, mano. Conversa é outra agora. Agora a Panameira é raiz, mano. Imagina se mudar a cor dela, botar uma cor chamativa mesmo assim, mano. Aí. Mano do céu. O Maroc ali atrás. Marcinho Sensação e Miguel Lopes. Nossa. Mano, imagina no finalzão do ano. Na virada do ano. Isso aqui. Acelerando, assombrando. Finalzão do ano, isso aqui ia ser louco, hein, mano. Ave Maria. Maria, o bagulho causa muito, tio. O bagulho causa muito, mano. Ih, tá maluco. Tá maluco? Vou contar pra minha mãe quando ela chegar. Olha. Opa! Seus loucos da cabeça, tamo junto. Tá pipoco, borracha. O bagulho tá pipocando, borracha. Moleque. O bagulho tá pipocando muito, mano. Só esse trechinho aqui da praia, rapaziada. Do tempo que leva pra passar ele, mano. A praia de Balneário Camboriú tá cada vez maior, parece, mano, sabe? Tá cada vez mais, tipo, mais longo pra atravessar inteira, mano. E aí? Mano, o bagulho agora tá chamando muita atenção. Antes tava de escapinha original, tava todo tranquilo o carro. Agora, mano, cê é louco, o bagulho tá chave, mano. Tá chave, agora o bagulho tá zica, mano. Tá diferente a parada tá como se diz assim, mais bruta. Tá bem mais bruta. Bem mais bruta mesmo, mano. Ó, inclusive eu vou dar até uma passadinha aqui, ó, nessa cozinha aqui que eu acho muito da hora pra vocês irem junto comigo e pra fechar com chave de ouro aqui esse rolezão, mano. Na praia, né, velho? Que top. Tá vendo que louco, rapaziada? Que louco que é a vista aqui de cima. Vou até ali na frente pra virar. Se tivesse um freio de mãozão aqui, eu ia virar o bagulho no cavalinho de pau, mas não tem. Vai ter que ser na curva aqui mesmo, ó. Ai, meu Deus, já subiu uma poeirão. Ah, moleque. Ah, moleque. Ó, vamos que vamos. E aí, rapaziada, que brisa, mano. Que brisa, mano. Olha. Vou tirar uma foto aqui rapidão, mano. Não, tá, né? Tem que ter aquela foto chave, né? Ah, aquela fotinha chave aí no bagulho, né? Rápido demais. Aí, ó. É, vai. Ô, rapaziada, fotinha tirada. Agora vamos descer aqui. Nossa senhora, o carro soltou aqui de um jeito. Freio de mão, velho. Bagulho louco.
vai dando uns estralos, mano. Estralão, cara. Sinistro, sabe? Ai, ai. Mano, depois que mudou o escape, ficou muito louca, velho. Ficou muito louca, não tem nem o que falar. Não tem nem o que falar, tipo, o bagulho ficou cabuloso. Tá causando muito, tá muito louca. Quero que vocês deixem nos comentários aí o que vocês estão achando da Porsche Panamera. Só o cano, berrante desse jeito. Vendo uma viatura lá atrás, ó. Vamos botar no elétrico. Olha. E vamos que vamos, rapaziada. O negócio é o seguinte, vou encerrando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando. E até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui.